Olá, olá! Estamos aqui no sítio São Cosme e eu resolvi gravar esse vídeo hoje já tem um tempo que a gente não grava um vídeo aqui no sítio e atualizar também as informações para quem tem nos acompanhado esse projeto nosso de implantação de um sistema de agrofloresta na Caatinga, né? Então, nosso tempo aqui tem sido bem reduzido, porque a gente administra esse sítio, mas também o outro, que é o sítio Reserva Terra que Brilha, e estamos concentrando as atenções bastante lá, porque a gente está com uma atividade para desenvolver, né? Mas temos vindo aqui uma vez por semana, mais ou menos aqui no sítio São Cosme. Então vou atualizar aqui todos e todas, né? Aqui é o material que a gente vem trazendo para fazer cobertura, né? Ainda vamos espalhar esse material aqui, a gente tem trazido da cidade, de podas, né? De residências, no caminho quando a gente encontra, né? Olha aqui, nós estamos no mês de novembro, 21 de novembro, né? O céu tá com nuvens, é a época de trovoadas e estamos com várias semanas aqui sem chover, né? E na expectativa, aguardando a chuva chegar. Mas enquanto isso, a gente tem que vir continuando o serviço. Olha aqui, os pés de pinhas, né? Eles já estão já rebrotando, vejam bem, já estão brotando, alguns já estão com pinhas, né? Algumas pinhas bonitas, pequenas, e estamos aproveitando essas árvores, né, para fazer as linhas, né? E colocando material aqui, plantando. Olha só, essa aqui é a última vez que eu tive aqui, mais ou menos umas duas semanas, três, né? Aí eu semeei aqui o feijão de porco. O feijão de porco já está brotando. Olha ali, olha cá, a nossa mascote aqui que nos acompanha. Olha aí o feijão de porco. O feijão de porco ele brota com facilidade. Mas eu tinha semeado também uma crotalária. A crotalária aqui ela não pegou bem, mas vamos insistir. Olha aqui mais matéria para cobertura. Olha a siriguela. Os pés de siriguela tão bonitos, né? Carregadinhos. Olha lá o outro. Ali a gente tem o limão também. Esse limão está carregado, já tem várias semanas, né? E ainda temos ali. Olha ali, temos mais a pinha. Olha aqui, ó. Já brotando umas pinhas pequenas. Tem outros que já estão com as pinhas maiores. Alguns ainda não surgiram as folhas. A gente está achando que é porque é uma parte do terreno que não está coberto e é mais de declive, então a água ela escoa, né? Núbia tá ali numa linha, tá fazendo um plantio. Opa, deixa eu passar aqui. Tá aproveitando aqui essas linhas para fazer uns plantios. Olha aí. Vai plantar o que aí, Núbia? Tô plantando um mamão. Vou plantar um mamão aqui nesse meio. E língua de vaca. Língua de vaca. Plantou também aqui já a uva, não foi? Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui a uva. Isso aqui já são mudas que a gente prepara lá da residência da cidade. É uma parreira, é uma uva deliciosa. E a gente já produziu bastante mudas. Plantei também romã ali. Romã, né? A romã gosta de sombra, né? Uhum. Ó, já vê aqui. Vamos ver. Onde eu botei ela. Eu botei uma aqui vizinho da palma, Olha só. que a palma vai ajudar a criar ela. Uhum. Aí embaixo ela tá úmido da palma, né? Sim. Aí eu já molhei, plantei aí.
que mais? Tem outra aqui. E eu Vamos ver. aqui, vou ver. Outra romã. A romã gosta de sombra, né? Uhum. Mas estamos plantando ela aqui. A gente espera que daqui a pouco tá tudo grande, né? E ela vai ficar na sombra. Mas eu coloquei aqui, tá vendo? A proteção aqui com o capim, de um lado e do outro bem alto, para o sol não pegar nela quando estiver muito forte. É proteger tanto do sol como também do vento, né? Isso. Venta Porque aqui bastante. venta muito. Então se não tem uma vegetação de quebra-vento, a gente tem por enquanto que colocar esse capim. Uma proteção do capim aqui, enquanto ela tá pequena, né? Porque quando ela for crescendo, ela for ganhando força, vigor, ela vai aguentando mais. E aí a gente tem aqui também outra uva, ó. Botei aqui. Outra uva, aqui eu não botei muita proteção nela, mas eu vou botar ainda um capim aqui na lateral para dar uma protegida do sol quente. Mas ela tá perto dessa, ó. Aqui Eu da tive cuidado pinha, de né? plantar perto dessa pinha, porque o sol da tarde, a pinha vai proteger ela Uhum. um pouco, né? Como essa aqui tá protegendo um pouco do sol da manhã já, né? Sim. Mas o sol da manhã é bom para a uva. Então eu plantei aqui entre essa e essa, para ela ter um pouco de proteção, tanto de sol como do vento. Uhum. A uva está mais protegida aqui do que essa romã. Certo. Aqui, ó, a laranja tá bonitinha aqui. E esse cajueiro, gente? Esse cajueiro tá lindo, ele tá carregado, né? Tá cheio de caju, olha só a quantidade de cajus aqui. Agora a gente tem percebido que tem caído muito caju e o Luber tá achando que é melhor a gente molhar um pouco mais ele, né? É uma árvore já de porte, já muito grande, mas a gente está fazendo a cobertura, né? E molhando aqui. Tivemos que colocar aqui um reservatório, né? De água, protegido também do sol, mas ainda assim é uma região que esquenta muito, né? Então quando a gente chega à tarde aqui, essa água ela tá um pouquinho morna. Então por isso a gente tem feito essa molhação na parte da manhã, cedinho, que é melhor para as plantas, né? É isso. Olha só, vou fazer aqui uma vista aqui do sítio. Olha, tem uma coisa, tem brotado agora uma vegetação no solo, espontânea, né? E a intenção é essa, é deixar que essa vegetação brote, depois a gente vai fazendo roçagem e deixar para que seja incorporado no próprio solo. E essa daqui, ó, tem bastante dela. Eu não conheço, não sei quem é, se alguém souber quem é ela, pode nos informar, coloca aí essa informação para a gente que nos ajuda. Mas veja, olha, o solo está bastante coberto. A natureza é isso, a natureza ela trabalha para a vida, né, para a regeneração, e basta que a gente observe, ajude, né, nesse trabalho de recuperação, que agradece. Olha, mais material aqui que a gente tem trazido da cidade, de podas, né, de residência. Olha ali aquela primeira linha de SAF que a gente implantou, né? Aqui não tem molhação, não tem irrigação, então o aipim tá aí, brotou. Aqui tem também umas mamonas, o feijão de porco, já tem bastante feijão de porco, já está inclusive na hora de, ó, feijão de porco já pode fazer a colheita dele. Já temos semente que já pode ser reincorporado no solo. E é isso, a intenção é continuar com esse trabalho de cobertura, né? Então informando para vocês aqui o nosso projeto, né? Como é que tá. Como eu disse, nosso tempo aqui tem sido bem reduzido. A gente vem uma vez por semana, às vezes vem 2 vezes, tira 1 hora, 2 horas, mas a intenção é poder disponibilizar um pouco mais de tempo para podermos atuar mais aqui.
mas nesse curto espaço de tempo a gente já tem visto os resultados aparecendo, tá bom? É isso, então um grande abraço para todos e todas.